Bom dia, pessoal. A receita que eu vou fazer hoje é uma receita do sul da França, ali perto da região da Espanha. Eu vi no canal French Cooking Academy e desde que eu vi ela eu fiquei louco para fazer, ainda não fiz nenhuma vez, mas ela é bem simples, então não creio que a gente vai ter nenhuma complicação. Tá, aqui nós temos sobrecoxa de frango, acabei de usar sal de parrilha nela. E aqui eu tenho farinha, eu vou misturar uma talacada de páprica defumada nela. Por que que eu estou usando farinha? Farinha é para ajudar a secar a pele do frango. Opa, eu esqueci de esquentar a panela. Aqui eu vou botar uma panela em fogo médio, usando essa boca pequena aqui do fogão, que meu fogão ele é meio bipolar. Se eu usar a boca grande, nunca sei como que o fogo vai estar. Por que que eu vou usar o fogo médio para dourar o frango aqui? Como a gente está usando páprica, se ela queimar, ela vai ficar com gosto amargo. Então aqui ó, farinha com páprica e a gente vai passar aqui na pele do frango. Isso aqui não é para empanar o frango nem nada, é só para deixar ele bem sequinho para ele dourar e ficar bonito. Porque eu estou usando sal de parrilha, ele dá uma textura melhor quando ele está dourando na frigideira. Vamos lá. Enfim, eu vi essa receita no canal do Stefano, no French Cooking Academy. E eu fiquei doido para experimentar. Lavar as mãos de frango aqui. A receita é feita com o frango inteiro e uma linguiça chamada chorizo, que é uma linguiça apimentada espanhola, que aqui no Rio Grande do Sul eu nunca vi. Dependendo de onde tu mora, tu pode achar, mas aqui é difícil. Eu vou usar uma linguiça normal aqui, gaúcha. E eu vou usar pimenta calabresa para trazer aquela picância. Se tu não gosta de pimenta, não precisa colocar, né? A receita, no caso, é um frango braseado no molho de tomate. Coisa simples, né? Vai junto com a linguiça, cebola, alho e duas folhinhas de louro, uma pitadinha de açúcar, passata de tomate, o vinho branco é para deglaciar a panela. Coisa simples. Esperar esquentar um pouquinho mais. Cortar a cebola em cubinhos pequenos. Vai bastante cebola mesmo. Tá. Por que que eu vou usar passata de tomate? O Stefan recomenda tomates mesmo. Ou se não tiver na estação, tomate enlatado. Mas como eu tenho bastante tomate, bastante passata na minha despensa, eu vou aproveitar para usar uma. Passata é basicamente um purê de tomate. Tenho certeza que vai ficar bom. Né? Eu acho esse ingrediente, a passata, muito bom. Realmente traz o gosto de tomate para o molho. Vamos ver agora. Só pela cara do óleo já deu uma esquentada. De novo, a gente não quer a panela muito quente, porque a gente não quer queimar a páprica. Isso aqui vai ficar meia hora no forno, então vai cozinhar de qualquer jeito.
não precisa se preocupar, a gente só quer dar uma douradinha no início, dar uma cor pro frango. Acho que dá até pra baixar um pouco o fogo. Tá. Vamos lá. O Stefan usa um frango inteiro nessa receita, desmembrado, né? Mas eu peguei 3 sobrecoxas só pra mim e minha namorada. E acho que tá bom, né? Mas você faz com o que você quiser. O prato é teu. Nós tava falando da passata. Por que que eu gosto do ingrediente? Ele é muito bom pra fazer molho, né? Eu costumava cozinhar com aqueles molho de saquinho pronto. E eu sempre achava que não ficava gosto de tomate quando eu fazia os molhos. E eu não entendia por quê. Depois eu comecei a usar extrato ou tomate picado para encorpar. Até que eu descobri a passata. E desde então, não olho mais para trás. Ó, pelo cheiro já tá dourando aqui. Essa cor mesmo que a gente quer, só um douradinho, não é pra queimar nem nada. Vou pegar uma travessa aqui pra reservar o frango. Meu problema com a passata é que geralmente quando tu vai no mercado ela tá R$20. E eu não me recuso a pagar R$20 por um purê de tomate. Então eu só compro quando eu vejo na promoção, né? E daí eu compro bastante, acho que eu devo ter umas 10 na minha dispensa. E ela dura muito tempo, essa daqui que eu tenho aqui ela vence 2025. Então tem bastante tempo pra usar, né? Eu costumava usar aqueles molho pomarola. E eles são muito aguados, não é a mesma coisa, o gosto não é o mesmo. E no final, a comida que tu faz tem o gosto que você dá pra ela. Então se você usar um ingrediente que é um molho de tomate aguado, vai ter diferença no resultado final. Não vai ficar tão bom. Então se não tem passata aí, por aí, ou tiver caro, usa tomate enlatado, né? É sempre uma opção. Tá. O alho a gente vai picar em rodelinhas. Tentar cortar o fino, mais fino que tu conseguir, mas não precisa ser muito fino também. Eu gosto mais rústico mesmo. Aqui, ó. O frango tá pronto. É. Olha que cor linda. Cebola pra frigideira. O Stefan, para essa receita, ele cozinha bastante a cebola. Ele fala que senão vai arruinar o prato. Então nós vamos fritar ela bem. Como a gente vai usar a linguiça na receita, já vai ter o elemento do sal que vem na linguiça. Então a gente vai salgar aos poucos e experimentar no final e depois corrigir o sal. Sempre prestar atenção na cebola, tem que mexer para cuidar para não queimar. Tá. Baixar um pouco o fogo, a panela tá bem quente.
Vamos cortar a linguiça. Essa linguiça aqui, eu queria uma... Nós queríamos cortar ela em rodelas, mas lá no mercado só tava meio verde no açougue as linguiças. Então vamos ver como que a gente vai fazer. Acho que vai dar certo, olha só. Um pouquinho mais fina. Eu já tirei a pele dela. E a gente vai fazer essas rodelas assim. Eu adoro molho de tomate com linguiça, eu acho que fica muito, muito bom. A linguiça ela é mais gordurosa, ela deixa o molho de tomate mais forte. E eu realmente adoro. Ih, cebola. Vou botar um pouco mais de óleo na panela. A gente quer fritar ela bem. Vou lavar a faca aqui. Sempre bom tirar a gordura da faca o quanto antes tu puder, pra... por causa do fio dela. No... preservar o fio o máximo que tu consiga. Essa minha faca aqui já tá na hora de afiar de novo. Mas eu tô me enrolando, eu não gosto de afiar a faca. Tá aí, pessoal, olha só. A cebola já tá bem dourada. Como a gente ficou mexendo o tempo todo, fez aquele fundo lindo na panela, mas nada queimado. Agora a gente vai deglaciar com um pouco de vinho branco. Deixar o álcool evaporar um pouco antes de botar a cara aqui. Pronto. Raspar bem o fundo aqui da frigideira. A linguiça não pegou tanta cor, mas não era o objetivo, senão a gente tinha fritado ela antes de colocar a cebola. Desculpa, veio um pouco de vapor de álcool aqui em cima de mim. O Stefan, né, no French Cooking Academy, tá usando molho madeira para esse preparo, mas eu nunca vi aqui no Rio Grande do Sul. Se eu tivesse que comprar, ia ter que ser na internet. Então eu tô usando vinho branco seco, né? O molho madeira era para ser um molho, vinho madeira para ser um vinho mais adocicado. Mas ele só tá usando isso daí pra tirar um pouco da acidez do molho de tomate, que a gente vai substituir por uma pitada de açúcar. Só uma pitada, a gente não quer deixar um molho doce. O açúcar serve pra... Aqui, ó, já deu uma boa evaporada. O álcool já evaporou. Tu consegue saber disso se tu sentir o cheiro da fumaça e ver se vem cheiro de álcool. Vamos juntar a passata. Isso aqui não é para ser um molho, não tem muito tanto molho. É só para brasear o frango. O que é brasear? Brasear é cozinhar lentamente uma carne. Essa quantidade de passata já é o suficiente. Aqui a gente vai adicionar as duas folhas de louro e a pitada de açúcar. Tá bom? Lindo, lindo. Isso aqui é lindo demais. Tá. Vamos colocar a sobrecoxa. Aqui a gente quer deixar a pele pra fora. Ela levemente
Aí, perfeito. Lindo demais. Vou botar um pouco do suco que ficou no prato. Perfeito. O Stefan joga um pouco do molho por cima da carne. Vamos fazer igual, eu acho que não precisa. Esse frango já tá tão lindo. Mas vamos seguir a receita. Tá, o que que a gente vai fazer agora? A gente vai botar a tampa. Vamos esperar que aquecer um pouco mais a panela. A gente vai botar a tampa e vai levar ao forno por cerca de meia hora. O forno está pré-aquecido já a 200 graus. E nós vamos botar tampado, tá? O objetivo aqui não é nem dar uma cor pro frango. É só cozinhar ele e o molho. Por que que a gente vai levar ao forno? O forno ele mantém a panela aquecida toda, né? Que é o calor vem do forno inteiro, então de cima e de baixo. Se você tiver usando no fogão, não tem problema, esse prato funciona também. Você abaixaria o fogo, deixaria ele no fogo bem baixo, tampado, pela meia hora. Essa panela que eu estou usando é uma frig... ela é uma panela mais curta assim, porque fica melhor para vocês assistirem. Dá para você usar com uma panela maior, até melhor, porque o molho evapora menos. E é uma panela grossa, porque ela segura melhor o calor. Tá, pessoal, a gente se vê daqui meia hora. Valeu! Tá aí, pessoal. Acabou levando um pouco mais do que eu esperava, né? Depois de meia hora no forno, eu tirei, dei uma checada no frango, na textura dele ali com garfo. E resolvi deixar mais 10 minutos no forno com a tampa, sem a tampa, para também dar uma reduzida no caldo. Acabou que ficou quase 20 minutos, né? Mas eu vou te falar, tá incrível, a cara tá muito boa. Eu vou tirar a sobrecoxa aqui rapidinho só pra finalizar. Não. Olha isso aqui. Ficou muito gostoso. Dá pra tu ver a gordura que tá esse caldo. Mas é sério, isso aqui ficou bom demais. Vocês precisam experimentar. Pessoal, se chegaram até aqui no vídeo, por favor, se puderem deixar um like, se inscrever no canal, isso me ajuda demais. Um joinha nos comentários também é sempre bem-vindo para o YouTube ajudar a divulgar o vídeo. Muito bom. Eu vou botar um pouquinho de pimenta do reino. Acho que tá com pouca pimenta já, o pimenteiro. Tá. Não esqueça de retirar as folhas de louro. Uma pitadinha de sal também. Sempre importante quando tiver esses molhos que vão reduzir, coisa arada, não botar muito sal no início, porque depois tu não tem como tirar. Eu tô fazendo um penne ali pra servir junto. Coisa simples. Almoção de domingo. Né? Vamos provar aqui. É sempre importante provar a comida. Muito bom. Tá aí, ó. Tá pronto. Vou servir aqui na panela mesmo. E agora, manjericão para dar uma cor no prato.
Tá aí nosso prato mediterrâneo ali do sul da França com a Espanha. Delícia. Depois que tiver com o prato montado ali, eu dou uma filmada para vocês. Mas é isso, pessoal. Obrigado por assistir. Aquele abraço.